Dark, a Médium, livro espírita, venda na Ler Livros, revistas, papelaria. Em qualquer obra na qual conste nome de mulheres que mudaram a história, com certeza Joana d'Arc estará entre eles. Camponesa de família humilde, ela tinha visões e ouvia vozes, sendo dotada de ostensiva mediunidade. Neste livro, a vida desta notável médium é estudada em detalhes. Aos poucos, a cada página, o leitor vai entender e desmistificar fatos que foram tratados como bruxaria, tendo culminado com Joana na fogueira, uma história empolgante, escrita de forma didática, por Leon Denis, o autor, editora Edicel, 288 páginas, tamanho 15,5 por 22,5. Joana d'Arc, médium. Deixe seu like, me ajude a divulgar a literatura espiritualista para mais pessoas. Inscreva-se no canal, acione o sininho. Você será avisado sempre que eu subir um vídeo novo. Aqui temos como você ir à livraria, na Fabrício Vanpré 335 em Limeira. E aqui no final temos duas miniaturas de outros vídeos que fizemos para o canal. Obrigado.